Fala galera gremista, meu nome é Denner Garcia e esse é o segundo vídeo que eu estou trazendo aqui no meu canal. No vídeo de hoje eu vou trazer mais um top 5 do nosso tricolor gaúcho. No vídeo de hoje eu vou mostrar as 5 defesas mais absurdas de Marcelo Groi com a camisa do Grêmio. Já vou pedir para você deixar seu like e se inscrever no canal se gostarem do vídeo. É o Robinho contra a Rapa, é o Casares contra a defesa do Grêmio. E aí o Michael Suel desvia, sobrou, Júnior Urso tocou, Marcelo Groi! Mito! Que defesa! O torcedor do Atlético não acredita, o torcedor do Grêmio agradece. Olha essa defesa do Marcelo Groi. Olha lá, cara a cara, para tudo. A primeira que o Júnior Urso escapou, né? Conseguiu sair e se infiltrar na área. Batendo escanteio para o time argentino. Cobrança na entrada do pequenário, toque de cabeça, Groi! Groi de novo! Só isso? Olha aí a defesa. Alá Gordon Banks. Só Marcelo Groi. Sensacional. Cabeçada para o chão, Groi. Reflexo puro, explosão, velocidade. Groi salvando o Grêmio. Como anda de la cabeza Newell's, el centro para Heinze. Salvó Marcelo Groi, no ingresó el balón. Lo tuvo Ponce. Qué suspenso, pero para mí no ingresó, ¿eh? La tocó el arquero antes, ¿no? Lo gritó el pibe. Ah, no, lo que sacó el arquero. Impresionante. Impresionante lo que sacó. Casi lo había superado la bola. Sí. Impresionante el cabezazo que saca. Qué bien el pibe Ponce, ¿eh? Lo anticipó a Heinze. Confiante, trouxe pro pé esquerdo, cruzamento pro Fred, de cabeça, espalma Marcelo Groi, voltou no Fred, dividiu, rasga tirando de lá o Pará. Uma defesa sensacional do Marcelo Groi, porque ele teve que botar força no braço, a cabeçada não saiu tão forte. Você vai ver, olha, bola do Bruno, o Fred escolheu a cabeçada, cabeçou no chão, a bola quica. Aqui e aí, toma mais velocidade, né? E aí ele tem que botar força, tem que dar uma cortada na bola, senão não consegue tirar. Não tô comparando, né, os goleiros. Por favor, né? não goleiro não, mas as defesas. Eu já sei até de qual defesa você vai falar aqui. Pode falar com você. O Pelé com o Gordon Banks na Copa de 70. O toque de cabeça, Ariel bateu, Marcelo Groi. Não. O que Marcelo Groi fez agora, o time gostando dele ou não, que ele fez uma das mais estupendas defesas que eu já vi em futebol. Eu ando há 45 anos nesses 5 continentes e confesso para vocês que eu nunca tinha visto nada parecido. Marcelo Groi, espetacular, fantástico, salvador, uma defesa que vai ficar na história como a defesa ser mais importante da história desse grande goleiro que o Grêmio tem. Bom galera, esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal. Valeu e até a próxima.